Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, no vídeo de hoje vai ter um papo sobre o Cyberpunk 2077. A gente está aí há poucos dias do lançamento daquele que é um dos jogos mais aguardados dos últimos tempos. Dia 9 de dezembro, o jogo vai estar disponível para todo mundo que fez a pré-compra do jogo. A gente vai bater um papo sobre algumas novidades envolvendo o lançamento e um pequeno golpe que a CD Projekt decidiu aplicar aí nos YouTubers de extremo sucesso. Então, se inscreve no canal se você não é inscrito. Eu recebi um chamado de atenção do YouTube, né, de 270 mil pessoas não inscritas que assistiram o vídeo do seu canal nesse mês. Só 1.000 se inscreveram no canal. Então, se você assiste os vídeos aí no modo anônimo, se inscreve no canal que você ajuda bastante. Dá um like se você gostar do vídeo. Dá uma olhada nos patrocinadores, na descrição. GVGmall, Terabyte Shop, você comprar um super computador para rodar o Cyberpunk em 8K Ray Tracing. E o OneFootball, agora transmitindo o campeonato francês e também o alemão via aplicativo. A gente vai estar sorteando uma chave do Cyberpunk 2077 lá no canal da Twitch, para quem for Prime no dia do lançamento. Eu convido você a participar do sorteio e ajudar o canal. A gente tem também outro sorteio que a gente está decidindo a data, que vai ser de uma GTX 1660 Super em parceria com a Galaxy do Cavaleiro da Overclockagem, Ronaldo Boassalli. Então, pessoal, vamos lá pro vídeo. O craque é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença Windows original no site da GVGmall. Links na descrição. Então vamos lá, pessoal. A gente está aí há pouquíssimos dias do lançamento do Cyberpunk 2077. O jogo vai sair pro PlayStation 4, vai sair pro Xbox One e também pro PC. Então é claro, é óbvio, é lógico, como diria o nosso grande nerd detonando o Geek, a melhor versão vai ser a versão do PC. Então, se você tem um super PC, eu recomendo que você jogue no PC, porque você vai ter ali 60 quadros e tal, ambiente ocluso, sombras, né? Coisa que não tem nos consoles da atual geração. Mas a CD Projekt disse que o jogo tá rodando absurdamente bem nos consoles atuais. E quem comprar os jogos nessas versões agora já vai ter a atualização para os consoles de nova geração, né? Para o PlayStation 5 e para o Xbox Series X. Eu acredito que não tenha muita diferença das versões do PC para essas versões de nova geração, acredito, né? E esse é mais um daqueles jogos que eu acho que deveria ter sido priorizado a nova geração. Eu sei que tem que vender toda aquele papo, né? Mas por conta da limitação desses consoles, talvez o jogo tenha sido capado de alguma forma. Por exemplo, o número de NPCs, né, que a CD Projekt disse que vai ter uma quantidade insana de NPCs no jogo, e alguns vídeos que a gente viu, as ruas pareciam bem vazias, né? O jogo, ele tem até chamado bastante atenção minha, né, que sou um cara muito crítico aí de jogos de primeira pessoa, mas eu já vinha falando aqui há algum tempo: olha, a gente precisa ter um outro jogo como Skyrim, porque faz tempo que a gente não tem um RPGzão denso, maneiro, em primeira pessoa, né? Porque quando o jogo sai bom, como Skyrim para mim era muito bom, todo mundo ganha, né? O que não pode ser ter um monte de jogo tipo Call of Duty, esse último aí terrível, né? Aquilo lá é, pô, é o exemplo mais claro do que é a câmera voadora. Mas o Cyberpunk não, o Cyberpunk é um projeto bem ambicioso. Então, a CD Projekt, ela decidiu dar uma pequena espetada ali na branquitude, né? Na nata do YouTube, a galera que controla, que toma as rédeas do YouTube aqui no Brasil e também no YouTube mundial. E ela decidiu que não vai ter streaming do jogo antes do lançamento. O jogo vai estar disponível dia 9 para todo mundo, e antes disso ela não vai permitir a streamagem, né? O cara que vai streamar o jogo lá vai estoporar o jogo e vai soltar um monte de spoiler no dia do lançamento. Eu não sei como vai ser em relação à criação de conteúdo de quem recebeu esse jogo antecipadamente. Eu conversei com a CD Projekt e a menina falou assim para mim: olha só, antecipado eu sei que você não vai receber,
Ela falou isso pra mim. E eu falei assim, não quero antecipado, cara. Eu não vou postar conteúdo no meu canal enquanto o jogo não estiver disponível pra todo mundo. Só que eu não sei se ela falou que eu não vou receber antecipado, porque ninguém vai receber antecipado, né, por conta dessa decisão aí que saiu no site português, desse Deep Project, ou se é porque eu não faço parte, né, da galera. Então, eu não sei. Eu gostaria muito de ver uma empresa, né, bater e botar o pau na mesa e falar, não, quer jogar o meu jogo? Vai ter que pagar. Todo mundo vai ter que pagar, né? Não vem com essa de estamos defendendo, precisamos do jogo antes para defender, não. Porque se a empresa se garante, né, se a CD Projekt se garante, pode comprar meu jogo, né? É igual a Rockstar lá. A gente vai ver quem vão ser os caras que vão botar a cara na internet, se a empresa fizer isso, para reclamar que não teve tempo de criar o conteúdo e blá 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 e toda aquela história. Lembrando que essa galera, né, que diz que precisa dos jogos antecipadamente para proteger o público, é a galera que recebe dinheiro para fazer vídeo de Fênix, Immortals, jogo lixo, né, lixo da Ubisoft. E não vem falar assim, não, Baltão, você está desmerecendo o jogo, pô, os caras tiveram um trabalho. Não, cara, uma empresa que lança 3 jogos, 4 jogos junto, que ainda tem o Far Cry, ao mesmo tempo, né, 4 projetos grandes ao mesmo tempo, ela não está preocupada com a qualidade dos seus jogos, né? Você não vê a Rockstar, você não vê a CD Projekt, você não vê, ah, mas são estúdios pequenos. Não, na minha opinião, o cara tinha que focar ali na qualidade dos jogos e não na quantidade, que é o que a Ubisoft vem fazendo. Então, todas as vezes que apareceu uma chamada nova da Ubisoft, Assassin's Creed Origins, caraca, pô, maneiro, agora vai ser no Egito e tal, os caras vão fazer tudo aquilo que eles fizeram no Unity, né, e não puderam fazer por conta dos problemas no Syndicate, os caras vão voltar com aqueles NPC todo, não fizeram nada disso, né, um jogo que parece, pô, sei lá, é até melhor do que o Odyssey, né, quando veio o Odyssey eu não caí nessa, e depois veio o Valhalla, né, que eu falei assim, caraca, agora vai ser nova geração, fizeram um hype tremendo, não, primeiro jogo de nova geração, não sei o que, batalha viking, 5 viking contra 5 viking, né, essa é a batalha viking, 5 viking contra 5 inglês, né, essa é a batalha viking lá da Ubisoft. Tudo isso pra mim, né, o cara que recebe ali a chave antes do jogo, é só pra ele poder fazer conteúdo, só pra ele se dar bem, né, só pra ele se dar bem, não tem esse papo de querer defender o público, não. E é muito interessante que, assim como a Rockstar fez, que eu fiquei sabendo, não sabia disso, né, na época do Red Dead Redemption 2, falou, ó, não vamos dar porra nenhuma pra ninguém, filho. Quer jogar? Compra. Se vira e compra, que a gente não precisa que ninguém proteja os consumidores contra o nosso jogo, porque o nosso jogo é foda. E a gente se garante. E a gente vê a CD Projekt, entre aspas, fazendo isso, né? Eu não sei em que pé tá isso, mas vai ser interessante aí, caso não tenha esse acesso antecipado. Eu sei que algumas pessoas já jogaram o jogo, né? Parte da mídia e tal, bababá, que aí, beleza, até sempre existiu esse tipo de coisa. E também, sinceramente, cara, eu não sei se as pessoas ligam muito pro review desses caras, não. A gente viu o review do Voxel aí, sei lá, do NME, do Assassin's Creed Valhalla, e, porra, é terrível, né? No review do cara, que é o melhor Assassin's Creed do mundo, o cara nem percebeu que os NPCs não se matam, né? Que você tem que matar todo mundo. Coisa que acontece aí desde do primeiro Call of Duty lá, que os NPC ficam atirando, ninguém acerta ninguém, e você tem que matar todo mundo em 2020. Continua acontecendo nos jogos da UB. E uma coisa que é muito interessante também, é que a gente tem que frisar e bater palma para CD Projekt, é o preço do jogo. A gente tem visto, pelo menos eu, né, tenho ficado extremamente assustado com o que eu vi lá na PS Store, que eu sou um cara do PC, pago muito barato em tudo aqui, né, desde que saiu a Steam lá e tal, nunca mais peguei jogo pirata nem nada disso, então tudo eu compro. Quando eu fui ver os preços praticados na lá, PSN, PS Plus, PS Now, eu não sei que porra é essa, a loja da Sony, né, eu fiquei assustado com os preços. Fiquei assustado com os preços. E a gente não vê a galera falando tanto disso, não. A gente não vê a galera falando tanto disso.
O Cyberpunk 2077 ele vai custar R$279 nos consoles e R$249 no PC, na Steam. Esse é o preço que está sendo sugerido. Se o jogo está R$279 naquela loja bizarra da PSN, você vê o trabalho que claramente os caras tiveram para fazer o Cyberpunk, sei lá, 8 anos de desenvolvimento, porra, Ozob, Keanu Reeves, né, o mundo vivo, 1 milhão de NPCs na tela, não sei quantas mil horas, de 13 mil horas de gameplay para você combar. A gente vê esse jogo sendo cobrado R$279 e a gente entra lá na PSN e a gente vê, por exemplo, um Godfall sendo cobrado R$349. Que trabalho os caras... Não querendo, tô querendo menosprezar o trabalho dos caras, não. Mas o jogo é fraco e a gente não vê as pessoas criticando. Eu acho que todo mundo que tem um canal deveria botar a cara na internet e falar assim, olha só, é louvável o trabalho dos caras de conseguir fazer um jogo, beleza, show de bola, mas aquele jogo ali tinha que ser free to play. Aquele jogo não pode, em hipótese alguma, ser cobrado R$349, como a Sony vem fazendo. O Demon Souls, que é um remake, não pode ser cobrado R$349, como a Sony fez. O Sackboy foi um jogo todo feito do zero. Ali, se bem que o Demon Souls também foi feito do zero, mas a ideia, a história, isso tudo já existia. Isso tudo demanda tempo, demanda custo, demanda pessoas, demanda recurso. O Sackboy não, o Sackboy foi todo feito. O Sackboy é sensacional. Eu não sei como vai ser se o jogo é grande, né, ainda. Eu espero que seja. Mas o jogo é impecável, tecnicamente impecável. Então, um jogo assim, você fala assim, pô, R$300 aumentou por causa do dólar e tal, porra, é difícil, é grana pra caraca, mas você até entende que os caras tiveram trabalho. Ah, mas é um jogo simples, Baltar. Beleza, mas tem justificativa, né? Tem justificativa. Quando o cara chega e mostra um The Last of Us, parte 2, né? 10 anos de desenvolvimento, porra, um monte de cutscene, história foda, sistema de balística foda, um monte de novidade que a galera tem em falar que não tem, mas tem. Você fala assim, não, beleza, né? Esses jogos que custam zilhões, né, eles precisam realmente sofrer um reajuste. Porque o jogo é $59 já não sei quantos anos lá nos Estados Unidos. Beleza. Red Dead Redemption 2, 150 horas de gameplay, beleza. Né, você releva. Agora, Godfall, não dá. Né? Demon Souls, remake, não dá. E você vê que é safadeza quando você vê um Cyberpunk por R$279 nos consoles e R$249 no PC. Então, isso é pra galera abrir os olhos aí, que é complicado, que tem gente que recebe grana, né? Parece lá, contém conteúdo pago para falar bem de jogo, que custa R$279, R$300, jogo da Ubisoft, né? Quando a CD Projekt Red tá falando assim, a gente não vai dar porra nenhuma, tu não vai ver nada do jogo antes do lançamento. Você não vai ver essa porra antes do lançamento. A gente não precisa que ninguém proteja vocês da gente, porque a gente se garante. Né? E eu queria ver mais atitudes como essa, até porque isso faz com que as pessoas tenham condições de criar o seu próprio conteúdo. Cara, eu tô vendo vários vídeos, eu comecei a jogar o Demon Souls lá, reclamei pra caralho, porque eu fiquei puto, que esperava um jogo incrível, né? Ainda vou falar sobre isso aqui, mas é só um Dark Souls, mudou muito pouca coisa, né? Mais o gráfico, todos os problemas que sempre existiram no Souls estão ali. E eu comecei a procurar algumas coisas pra entender mais do jogo, né? Porque eu não sou tão fã assim, joguei o 3 lá, joguei o remake do primeiro, um remaster, né? E não sei tanta coisa assim do jogo, comecei a procurar, tem um monte de canal pequeno, né? Um monte de cara pequeno, os caras que, pô, conhecem do jogo pra caralho, os caras falando várias paradas interessantes, e os caras, filho, com 500 visualizações, né, 500, você vê claramente que o cara comprou o PlayStation 5, o cara comprou o console dele, pagou caríssimo no jogo pra tentar a sorte. Porque o YouTube, ele te dá, o YouTube, a Twitch, sei lá, te dão a oportunidade de você trabalhar pra você mesmo, você não ter um patrão, então você investe
ali na parada, só que você não consegue ter o retorno disso, porque existe uma casta ali que domina a parada. O meu canal, que tem até uma certa relevância, o vídeo do unboxing e tal, dessas paradas, beleza, deu até algumas visualizações ali, mas o vídeo dos jogos, né, Astro Boy lá, que é sensacional também, achei maneiríssimo o Astro Boy, a música do jogo é muito maneira, a parada de mostrar o controle ali é muito maneira. O pessoal não assiste, porque todo mundo já viu tudo, cara. Já viu tudo. Os caras estavam com o console um mês antes. Né? Um mês antes. Então, eu achei louvável a atitude da CD Projekt em falar, botar o pau na mesa e ele falar, ó, não, não vai ser assim. Não vai ser assim. Pelo menos essa é a informação que tem até agora. Streaming não vai ter. Não sei se antes do dia 9... vai ter deve ter um embargo aí, eu sei que a galera já assinou o embargo, né, mas não sei se estão com jogo, não sei como é que vai ser, cara, a gente vai ver os caras que vão botar a cara na internet, os mesmos caras que reclamam que tem que proteger da galera recebendo dinheiro pra falar bem de jogo merda, com todas as letras, jogo merda, que é aquele Immortal Fênix lá. A Ubisoft lançou 3 jogos ruins, né? Mas o menos pior ali é o Assassin's Creed. Depois veio aquele Hot Dogs, que é uma abominação. E agora esse Phoenix Rising, que se você vê os eventos da Ubisoft que mostraram algumas coisas desses jogos, eu fiquei empolgado com o Assassin's Creed e com o Phoenix Rising. Falei, pô, vai ser o Zelda da Ubisoft, né? Pô, se tu pegar os caras que fizeram o Rayman ali, dá pra tu tirar uma parada incrível, porque o Rayman é o melhor jogo de plataforma que tem, né? Não. Não é, não. Era só um jogo, mais um jogo merda, pra vender. E vender como? Na base do marketing. E quem tá fazendo marketing? Os caras que estão dizendo que protegem vocês de empresas nefastas, como, por exemplo, a CD Projekt Red, que atrasou vários meses aí, vários anos o lançamento do Cyberpunk, para que você tenha uma experiência decente, que é o que a pessoa que paga R$200, R$270 merece num jogo, né? E hoje em dia a gente vê pessoas pagando R$350 num Godfall, que era para ser de graça. Então, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me segue lá no Twitch para acompanhar as lives. A gente vai ter live lá do Cyberpunk. Vamos jogando lá. Quando tiver que fazer a missão principal, eu vou falar para a galera sair da live. Vai jogar o teu jogo, não vai deixar de ter experiência dos caras que trabalharam anos aí, querem passar para você assistindo série na internet, né? Vê ali pontual as paradas que tu quer ver e tal, até pode assistir as lives, mas não deixa de jogar. Como é um RPG, você tem muita coisa para fazer, né? Não deixa de jogar, a gente vai sortear a chave do jogo lá, o cara que ganhar escolhe a plataforma. E é isso aí, né? A gente tem os outros sorteios lá também. Deve ter a GTX 1660 Super. E tem que virar Prime para participar e você ajuda o canal. Se inscreve aqui no canal também para que eu não tome mais esporro do YouTube. Então é isso aí. Um grande abraço a todos. É nóis e até a próxima.